galera Clube Virtual Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal hoje a gente vai dar continuidade no nossos do, do nosso curso do Little Neve Map e hoje o vídeo a gente vai construir um voo aqui um plano de voo IFR Beleza então a gente já construiu um plano VFR Ok e agora a gente vai iniciar mostrando aqui o voo IFR, um plano de voo IFR. Falamos já da performance da aeronave e agora a gente vai fazer como se fosse um voo comercial, tá bom? Porque tem muita gente que faz voo IFR de maneira em que faz o voo comercial, então eu prefiro fazer dessa maneira. Tá. Primeira coisa que a gente tem que fazer é, eu vou gerar o plano de voo aqui? Não, eu não vou gerar. Eu vou procurar um plano de voo real. Para isso, eu vou entrar aqui na internet, né? E vou aqui. Vocês vão digitar plano de voo repetitivo. E aí você vai para o portal operacional lá do Centro de Gerenciamento de Navegação Aérea. Ok, eu vou dar como exemplo de você capturar um voo real e fazer esse plano de voo. Às vezes costuma demorar um pouco para abrir, pessoal, tá ok? Então vamos aguardar. Ok. Entramos aqui. Parece que eu tô maior do que o normal. Não parece que eles aumentaram aqui o esse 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 painel aqui, mas vamos lá, plano de voo repetitivo, vou clicar aqui na edição que vai até dia 19 do 12 eu vou selecionar aqui um voo da Go, tá ok? eu não sei se a gente tem performance de aeronave do 737, deixa eu ver, eu, vou, eu prefiro colocar então da Latam porque eu sei que tem Airbus aqui em jogo, beleza? Beleza! Eu vou pegar o primeiro que eu ver aqui, tá OK, pessoal? Então a gente tem aqui o voo da TAM com a vou pegar o A320. Esse daqui, ó, esse daqui é um plano de voo repetitivo. Essa faixa aqui, vou dar um Ctrl C, para explicar melhor, eu vou entrar aqui documento do Word. Cadê? Novo documento do Word, vou abrir aqui. Vou aqui em layout, colocar orientação paisagem, personalizar aqui as margens, só para eu ter aonde escrever aqui. OK. Então tá aqui meu plano de voo repetitivo. Vou vou aqui na página inicial só aumentar um pouquinho aqui, porque vocês vão ver que a maioria das coisas aqui a gente não vai usar. Isso aqui a gente não vai usar, vamos iniciar. Do número do voo, que é o TAN 3000 é um A320, saindo de Curitiba às 20 horas. Independe para gente aqui o, o número de horas, nossa velocidade 450, nosso nível de voo 290. Então tem aqui Edweb Upper Mike 548 chag Upper Mike 540 Anise até. Congonhas, e aqui o equipamento que a gente coloca normalmente no RMK. Ok, então esse daqui é o nosso plano de voo. Deixa eu centralizar ele aqui. Diminuir um pouquinho o tamanho para ver também se ele vai caber lá, né? Deixa eu diminuir todo ele aqui. Ah, é porque está com muito espaço aqui. Tá. Ok pessoal, vou explicar de uma maneira genérica aqui. Tem muita gente que sabe, outras pessoas que não. Tem gente que já está vendo a primeira vez esse de navegação aérea aqui. Vamos lá. Primeiro aqui em vermelho que vocês estão vendo aqui, nada mais é do que o número do voo da tam 3000. Isso daqui é um A 320 categoria que Mike. Daqui a gente não precisa saber para agora, mas a gente sabe que é um A320. Já dá para a gente colocar lá na nossa performance de aeronave. O nosso aeródromo de partida é Curitiba e o de chegada é São Paulo. Ok, deixa eu colocar negrito aqui. Ele também temos aqui a nossa velocidade, vamos colocar aqui numa cor verde, negrito. aqui nosso nível de voo. Nosso nível de voo, a gente vai colocar em laranja, negrito. E aqui nós temos toda a nossa rota que é o que vai basear no, praticamente todo o nosso plano de voo no Little Neve Map. Eu vou colocar ela num cinza escuro aqui. Então, ali é a nossa rota independente de se você tiver com o airac atualizado ou não as cartas aéreas que estiverem no C de gerenciamento de, de navegação aérea estarão é, atualizadas com o airac primeiro vamos lá se você pegar aqui o seu biblioteca de dados aqui ah, carregar biblioteca de cenários aí a gente tem uma atualização aqui de 20 de novembro, ok. Se eu carregar ela aqui, ele vai fazer um carregamento agora. Da última atualização, provavelmente não vai mudar nada do que eu já tinha que foi feito na última atualização, mas de qualquer maneira, vamos aguardar ele terminar essa atualização e aí vocês vão ver que o que que eu vou fazer. Eu vou carregar as cartas aéreas. De aerovia de alta que a gente viu ali que é upper mic. Toda vez que uma aerovia aqui enquanto tá carregando, eu posso falar aqui: ó, aqui toda vez que uma aerovia for precedida da letra uniforme é porque ela é de alta. Então, aí lembra daquelas, daquela daquela vídeo aula que eu expliquei para vocês como carregar cartas. ENRC que são as cartas de rota isso daí vai ser muito importante para gente agora eu não consigo carregar agora mas naquele pacote que eu disponibilizei para vocês nas videoaulas anteriores deixa eu ver ele tá aqui ó em Liro Map eu que deixei aqui né cadê cartas aéreas a gente tem aqui as cartas ARC ENRC talvez a gente possa utilizar essas cartas ARC aqui que são aquelas que são feitas nas TMAs de grande fluxo. Como a gente vai pegar São Paulo? Eu vou carregar ela, tá bom? Nosso trenzinho passando, como sempre, é normal. Então, o que que acontece? No meu plano de voo aqui, a gente está saindo de Curitiba. Vamos dar uma olhada se tem a carta ARC de Curitiba. Tá em ordem alfabética, ó. Curitiba e Florianópolis. Então, a gente tem uma carta ARC. Se você abrir aqui o PNG, você consegue até ver ela, ó. Então ela pega tanto aqui Curitiba quanto Florianópolis. Então a gente vai primeiro carregar essa. Lembrar que as cartas, à medida que você coloca, é ela que vai ficar por cima. Ela não sobrepõe a outra. não Então você coloca primeiro. Essa vai estar lá. Quando você jogar as cartas, é NRC que pega uma área maior. A carta ARC vai estar por cima dela. A lógica seria: coloquei uma, ok. Coloquei outra, sobrepor. Só que ela não faz isso, não. A primeira que você coloca é a que vai ficar por cima. Então, primeiro a gente tem que colocar essas cartas aqui, a Curitiba e a outra é São Paulo. Cadê? R, Salvador. Será que ela está com outro nome? Vitória, Rio de Janeiro. Ah, não. É Rio de Janeiro e São Paulo. Elas vêm juntas então aqui, ó. Ah, é, olha aí. Essa carta aqui é gigantesca, mas olha a qualidade que ela tá para vocês, ó. Até o Odenir conversou comigo esses dias, se não me engano foi hoje, falando sobre, hoje dia 15, né, essa videoaula deve estar sendo lançada dia 16. Ele comentou comigo: "Reinaldo, vi uma videoaula aí de um camarada ensinando a aumentar a resolução da das cartas". Aí eu expliquei para ele: "Não, eu já fiz isso". Eu já deixei mastigadaço para vocês A resolução que eu coloquei para vocês Uma resolução muito grande Inclusive essa daqui de São Paulo Deixa eu ver qual que é a resolução Que ela tá, olha 4.608 por 2.856 Muito grande, né? Vamos dar uma olhada lá, qual é que tá o carregamento 100% ok Beleza, então eu já fiz o carregamento Agora eu vou carregar primeiro A ARC de Curitiba E de do Rio de Janeiro e São Paulo. Vamos lá. Arquivos. Adicionar Google Earth KmL. Vou lá no, aonde o meu Little Neve Map. aonde eu coloquei a carta. As cartas aéreas. Aí foi escolha dos senhores. Né? Então vou lá. Opa, de alta não. ARC primeiro. Vamos colocar aqui de Curitiba né? e Florianópolis. Ah lá, já apareceu ela aqui. E vamos colocar agora. A de São Paulo Rio de Janeiro Ó, Rio de Janeiro, São Paulo Ó lá Praticamente emendou E agora eu preciso das cartas aqui de alta Dessa região aqui Eu sinceramente não Eu sou ruim de memorizar as coisas Mas eu acho que é o Hotel Uno Deixa eu ver aqui Agora deixa eu ir nas cartas ENRC eu Acho que é o Hotel Uno É, pelo menos isso eu acertei então é o Hotel 1 e eu acho que é o Hotel 2. Vamos ver aqui. Opa, desculpa. É, agora eu não lembro qual que é essa daqui, porém eu acho que a gente não vai precisar dela. Deixa eu ver aqui. Qual era o vi que ele pediu para a gente seguir? Upper Zulu 85. Tá, vamos fazer o plano de voo. Se não passar dentro dessas cartas que a gente já colocou aqui, a gente refaz. Beleza? Tá, performance de aeronave. Vamos clicar aqui no Little. Little nav Map. Vamos entrar lá no Alex Projects. Alex Projects. Downloads. AP. Opa, será que tá ruim o servidor? Pode ser, hein, pessoal. Ah, não, foi agora. Aircraft Performance, Microsoft Fly Simulator, Airbus A 320 aqui NX da Flyby Wire. Vamos lá que eu acho que é o melhorzinho que a gente está tendo aqui os Airbuds, né? Eu até achei que era 320 o que já vem na no, no simulador, tá? Mas não é. Mas vamos lá, vou, vou colocar como a 319 aeronave bem parecida. Deixa eu salvar ele aqui. E nem sei onde eu salvei, hein? Perdão, pessoal. Ah, tá na área de trabalho aqui, então eu vou recortar aqui. Vou lá em documentos, arquivos do Leonardo Map. Aqui nós temos performance de aeronave. Já está o do Gran Carabo que a gente ensinou na última videoaula e agora está do Airbus. Vamos carregar antes aqui em aeronave. Carregar performance de aeronave, arquivos do Lironev map, performance de aeronaves, Airbus A319. Já está tudo aqui certinho. OK. Então vamos lá. Na parte de pesquisa, Serra Bravo Charlie Tango aqui, clico com o botão direito e definir como plano de voo de saída. Já deu aqui. Vamos dar dois cliques nele para ver as informações de aeródromo. Então, lá em Curitiba, a elevação é de 2974 pés, a declinação magnética é de 19,8, altitude de transição 7000 pés, as coordenadas, facilidades, Operando em IFR, porque nós temos aqui um overcast de 600 pés. Olha que tudo vermelhinho. Ó. E como é IFR, tranquilo, né? Aqui a gente está operando em IFR lá. Preferência de pista é a 11. Então a gente já sabe que a pista que a gente vai decolar é a 11. No mais é só isso daqui. Beleza. Feito. Agora vamos colocar aqui Serra Bravo, Serra Papá. Clicar com o botão direito, definir como destino do plano de voo. Vamos dar dois cliques aqui em São Paulo e vamos dar uma olhada lá em São Paulo. Está operando aqui, ó, tá quase tudo encoberto, porque nós tam, tem, estamos nublado aqui encoberto a, a 7 mil pés aqui e a 1.700 pés. Então, está operando IFR lá também. Então seria a condição ideal para fazer um voo IFR Curitiba, São Paulo, utilizando o Little Nav Map. beleza? Ok, fiz isso. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou lá no meu plano de voo. Deixa eu clicar aqui, pessoal, para você ver o plano de voo todo, clica aqui, ó. Cadê? Ó? Deixa eu tirar aqui, mas aqui para enquadrar. Tadadadam. Tirar aqui Ah, tá aqui, ó. Centralizar o plano de voo aí você pega todo o plano de voo. Então, se você reparar, todas as cartas que a gente baixou ela estaria dentro daquilo que a gente precisa aqui, ó. Entendeu? Mas vamos dar uma olhada, o que que diz lá no nosso plano de voo real? Ele fala que a gente tem que passar por e de não, vamos fazer o um negócio correto, primeiro vamos colocar aqui o nível de voo e que o plano de voo é IFR, então IFR 29 mil pés 1, 2, 3 ok, aqui ele já falou pra gente aqui, ó no, no nosso perfil de elevação o nosso toque, nosso TOD e a, e a nossa aproximação final em linha reta, né, só que aí a gente vai ver agora primeiro, a gente tem que Passar por web você pode copiar aqui, tá ok? Facilite muito ali na hora da pesquisa Porque tem alguns nomes bem complicados. Mas nota aqui ó, não no banco de dados que fez a atualização do simulador. Vou até ver aqui da onde que a gente carregou foi do Microsoft Fly Simulator. Não tem esse, esse é esse waypoint. Porém, como a carta do. do do IGS Web, ela é real, ela é legal, você vai conseguir. Quer ver? Vamos dar uma olhada lá no mapa. Por isso, a importância de você ou ter o Navigraph que faz a atualização do Little Nav Map, só que ele é pago, ou então você faz essa sistemática aqui de baixar a carta, porque aí você só tem que achar esse fixo. Simplesmente assim. Só que aí você vai ter que achar ele na carta, né? Aí, o, o único problema é esse. Mas se você achar a aerovia que você vai iniciar o voo, que é a Upper Mike 548, aí fica mais fácil, quer ver, ó? Upper Mike 548, cadê ela? Aqui, ó, 548 aqui, ó. Uns véu. Agora a gente só tem que achar aquele fixo que eu falei ali, que é Edveb Upper Mike 548 g Ó O que doc Ah, ele aqui, ó Ué Por que, que não apareceu quando eu pesquisei? Vocês viram aqui, ó Ele tá aqui, ó Edweb Será que eu Tá escrito errado lá no No plano de voo Edweb Não, tá não Estranho O que que houve ali na hora de pesquisar? Deixa eu ver aqui Edweb ah, pessoal, oh minha cabeça. Lógico que eu nunca ia achar. É em Navides, aqui, ó. Desculpa, tá pesquisando em aeroporto. Não existe aeroporto com esse, com esse, com esse nome mesmo. Ah, bizonhada, Vamos lá. Adicionar o plano de voo. Ok. Olha que beleza. Começamos a fazer nosso plano de voo. IFR. O próximo ponto é toda Upper Mike 548. E aí eu tenho que pegar todos os pontos de notificações obrigatórias e marcar eles independente dele ter colocado só aqui Upper Mike 548 até Kojage. Então, vamos lá, ó. Upper Mike 548, ó, ponto de notificação obrigatório. Adicionar, apesar dele não ter o waypoint aqui, ó. Outro ponto de notificação obrigatório Outro ponto de notificação obrigatório Então eu estou colocando todos aqui, tá pessoal? Parece que aqui houve uma variação Deixa eu deletar o dos Lua aqui. Ah não, teve não Achei que houve uma diferença ali No Little Neve Map Olha aqui como é que está feia essa daqui ó, Até aqui ó. Essa aqui ficou com uma resolução baixa Essa daqui, hein? Depois eu vou até dar uma olhada lá. Ah, é porque essa daqui é ARC, essa daqui é ENRC. A resolução dela fica um pouco menor mesmo. Então, olha lá, COSHAG. Então, tudo aqui é ponto de notificação obrigatória até COSHAG, né? Depois eu vou pegar aqui a upper. É, mas aqui a resolução dessa tá muito baixa. Eu vou melhorar isso daqui para vocês, tá? Realmente tá muito fraca porque eu não sei se é da carta, tá vendo? Porque aqui ó, já dá uma melhorada: Que seria essa Upper Mic 540 até a Anise, que é essa daqui ó. Bem aqui ó, adicionar o waypoint Anise, então é essa daqui ó. Eu poderia pesquisar aqui, tá bom, pessoal? Em navides, e eu optei por fazer isso daqui ó. Então, esse plano de voo é bem curtinho, né? Tá, fiz isso daí. Já acabou? Não. Agora a gente tem que colocar as saídas e as chegadas. Vamos lá. Primeira coisa a gente tem que colocar da onde vai sair o nosso o nosso o nosso avião aqui, ó. Clicando aqui nesse verdinho aqui, nessa mirazinha verde, que é a mira aqui do estacionamento, eu vou colocar uma rampa média aqui Deixa eu ver esse estacionamento aqui. Aonde que ele fica? Se ele fica legal lá em Curitiba. Deixa eu ver aqui aproximar mais. Qual que é esse estacionamento? Ali, ó. Coloquei aqui em Curitiba nesse 19 aqui. Beleza. Então ficou num local bacana. Beleza. Agora eu tenho que escolher qual é a saída e a chegada que eu vou fazer. Então, a gente tem o aeródromo de Curitiba, clicando com o botão direito em cima dele, mostrar procedimentos de saída. Qual o procedimento de saída que eu vou fazer? Bem, a gente já sabe que a gente vai decolar da pista 11, ok? Aí. o que a, Qual que é a relação que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que ter uma saída que saia da pista 11 e me leve até Edveb. Eu posso. Procurar lá no AIS Web e ir olhando uma por uma e depois só selecionar aqui. Ou então eu posso utilizar o próprio Little Neve Vou fazer os dois procedimentos. Vamos lá. Primeiro eu vou aqui no AIS Web. Tomara que carregue. Carregou. Legal. Vou digitar aqui nessa parte aqui ó, de código de identificador: Serra Bravo, Charlie Tango. Ok. Selecionei. E aí eu vou vir aqui em CID. Então tem aqui todas as CIDs. Ele me disse que a prioritária é a 11. Mas aqui está me dando a 15 só e a 33. Talvez a 11 esteja impedida de decolar lá em Curitiba. Será que é isso que está acontecendo? Vamos selecionar aqui. Ele me falou a 11. Então a gente vai decolar da 15, tá? Me perdoem aí. É porque o que, que acontece? Isso daqui é um algoritmo, né? O algoritmo ele direciona para a pista mais próxima daquilo que a, as influências do vento, e declinação magnética e posição da pista indicam para ele. Porém, nem sempre essa pista que ele indica aqui é a pista usual no aeródromo, que foi o que aconteceu com Curitiba. Ele indicou para a gente a pista 11. Só que lá só opera na 15 a 33 para 20 de voo IFR, saídas. saídas. Então, para que a gente consiga fazer as saídas bem próxima da realidade e a pista 11 15, devido à proximidade magnética das cabeceiras, a gente pode utilizar a 15 sem problema. Tá ok? Então, coloquei, mudei para saída para 15. E aí, eu posso tranquilamente lá no IS web olhar essas saídas que tem aqui pela 15 que tem que me levar até Edweb. Vamos clicar aqui primeiro nessa daqui, ó, Omni Pista 1123. Deixa eu salvar ela aqui, deixa eu abrir ela. Ó, essa daqui não me leva para lugar nenhum, né? Agora bom essa outra aqui, Anret. Anret 1 alfa. Vamos baixar ela aqui também. Uh, Tinga e go Também. Não me leva a lugar nenhum. Não, não é que não me leva a lugar nenhum. Não me leva para onde eu quero. Vamos ver aqui, ó. Da Gix Uno alfa Da jix Uno alfa Saindo aqui. Como ela vai pro sul? Ó, tá aqui o aerosmo. amor. tá indo o sul. Também não interessa pra gente. A gente tá procurando uma que vá aqui, ó. Mais para o... é Para o leste, né? Indo na direção leste. Então essa também não serve pra gente. A próxima 15 que a gente tem aqui, ó. É, é Rorribe 1 alfa. Os nomes estranhos, ruins de falar, né? Rorribe. Essa daqui tá indo pra oeste. só vai sobrar uma. Deixa eu ver aqui. Só essa daqui. Supla no alfa. Só sobrou para gente essa supla. E é exatamente ela. Pô, tinha que ser a última mesmo. Então, essa supla Uno no alfa aqui, ela sai lá de Curitiba, né? Vai sair pela 15, vai até supla, depois curva à esquerda e vai até Ediveb. Outro detalhe. Pode ser que essa carta de saída não tenha no nosso... É, aqui no nosso... Lidou Map, e aí a gente tem que construir essa saída, ok? Será que a gente vai ter que construir essa saída? Vamos lá. Então já posso sair aqui de Curitiba. Deixa só essa carta aberta aqui para gente, porque ela a gente vai utilizar ela. Vamos ver se a gente tem essa carta supla aqui. Clicando com o botão direito em cima de Curitiba, mostrar procedimentos de saída. Vamos ver aqui na pista. Todas as pistas? Não, pista 15 somente. Olha aqui, nós não temos supla aqui. Então a gente vai ter que criar essa seed aqui, ó. Ó, vamos ver qual que era essa daqui, ó. Ah, 15, saída, ó, web Era cocha alguma coisa cochats no alfa, alguma coisinha, assim, ó, quer ver, ó? A ela aqui, ó, em azul mas ela não está aqui, né? Então o que que a gente tem que fazer, ó? A gente vem aqui na Vides Olha só, agora que é um pouquinho chato quando a gente não tem. Por isso você tem o Neve, o Graph, às vezes auxilia a gente. E muito, né? Mas vamos lá. Isso daqui a gente só vai ter que selecionar um a um. Primeiro é o Supla Supla. Tem que ver se a gente tem esse fixo aqui, né? Supla, vamos ver aqui, ó. Uh, pesquisa na vai Supla. ó esse aqui já não tem olha que enrascada que a gente se meteu porque nós não temos aqui no leirão neve esse fixo aqui ó supla ele vinha antes ele está 16 milhas no no fixo aqui, ó, se eles me derem as coordenadas, eles não me dão, mas eu sei que ele está no nível. a ah, ah, O rumo dele é 156 e está a 16,6 milhas náuticas. Olha só que interessante, olha o que, que eu vou ter que fazer, galera. Deixa eu aproximar aqui, deixa eu marcar a pista 1 5. Opa! Quero deletar aquele danado ali. Ó! Vou colocar agora na mesma proa. Olha, olha que enrascada quando você não tem o Navigraph para poder marcar um ponto. O curso é 156 a 16 milhas. Eu estou a 7. Deixa eu diminuir aqui. A 16 milhas. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho mais. 156 a 16.6, ó. Na realidade vai dar até aqui na ó, 156 a 16.6 ó agora eu só tenho que acertar aqui ó 15,6 16.8 16.7 16.6 aqui ó esse ponto aqui que é o meu user point se eu clicar com o botão direito eu tenho que adicionar esse ponto aqui. Esse waypoint aqui é o supla. E olha que interessante: é eu consigo é, adicionar aqui. Se eu quiser, ó, um, o user point aqui nesse ponto aqui, ó. Se eu editar a posição do plano de voo. Eu consigo inserir nesse ponto aqui aquele ponto supla. Para mim era melhor eu fazer isso, mas eu não vou fazer. Eu vou tentar achar os outros fixos se tiverem aqui, né? Vamos ver. Senão a gente vai, ó, CT079, CT079. Também não tenho. Ele está na proa. Agora é só seguir a proa até o nosso próximo fixo que é aqui, ó, ele tá nessas direções aqui, 085. Eu seguro aqui, ó, clica aqui. cadê waypoint. O próximo tá aqui, ó. Essa proa aqui é só eu seguir essa proa. Que é a proa da minha carta aérea, então eu vou ter que marcar aqui a 13 milhas, ó. A 13 milhas, olha o trabalhão que a gente tá tendo. Por isso que às vezes é bom a gente ter o navigraph por conta disso daqui. Tão somente, ó, porque esse waypoint 2 aqui é o CT 079, tá vendo aqui, ó, CT 079. O próximo é esse waypoint aqui, ó. Orono, será que tem ele? Eu acho que não tem não, ele não está aparecendo aqui, ó. Se eu colocar aqui Orono, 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 não tem. Então ele está a 7.8. Então coloca aqui, ó. 7.8 aqui. 7.8 a 085 aqui ele dá uma desviadinha mesmo. o, o como medir aqui eu já ensinei para vocês estou segurando o control e estou fazendo aqui ó. Tô, Opa aqui eu estou medindo de novo. Ó. Mas deixa eu deletar aqui. Vou medir de novo agora. Agora depois de Orono, nós temos o CT084, que ele está 8.1 de Orono, que é esse waypoint que eu coloquei aqui. E ele permanece no 085. Então desse waypoint, ó, seguro o Ctrl e faço a medição aqui de 8.1 milhas náuticas. Isso aqui, pessoal, é porque você tá seguindo a carta certinho, OK? 8.1. Só que aqui eu errei aqui, né? Opa. Deixa eu voltar aqui. É 085 085 e 8.1 aqui adicionar ao plano de voo. Beleza. E aí tá feita a minha saída igual na carta. Então note que eu tive que pegar essa proa aqui e essa distância segurando o controle, clicando com o botão esquerdo e fazendo aquela medição aqui para colocar esses waypoints. Se eu tivesse utilizando o Navigraph eu iria carregar o Navigraph e aí você não precisaria fazer isso. Vocês vão notar agora o método atualizado com o Lironavmap. Olha como é que é muito mais fácil. O Lironavmap, não, perdão, Navigraph. Bem, pessoal, agora eu retirei aquele plano de voo que a gente tinha feito aqui. Só tá aqui, cadê? Uh, aqueles pontos de notificações obrigatórias que a gente colocou e agora eu vou mostrar olha a facilidade que é muita gente vai perguntar porra Reinaldo mas e aí como é que você você vai confiar é, nas cartas aéreas e tudo mais como é que a gente vai fazer? a gente vai ter que pagar o lero é o preço por ter alguns recursos mais facilitados vocês viram o trabalho que foi, colocar aquelas car aqu aqu aqueles fixos de acordo com as cartas aéreas por mais que as cartas aéreas estivessem atualizadas olha como é que facilita e muito agora você tendo o navgraph ok você vem aqui na biblioteca de dados quando você é, instala o Navigraph para quem não sabe ele é o iraq que tem todos os bancos de dados do de todo o espaço aéreo mundial eu instalei aqui o ciclo 2105. É, basicamente você baixa ele, você tem que fazer uma assinatura que não é muito baratinha, né? Deixa eu ver quanto que ela tá saindo aqui. Vou entrar aqui, ó, é NAV graph. Que isso que tá dando aqui? Isso daqui tá dando direto aqui. Tá, o NAV graph alguma extensão que eu tenho que tirar ali, depois eu tenho que tirar. É, deixa eu ver quanto que tá aqui não eu não quero eu quero só saber qual é o valor produtos aqui ó navidata navidata eu queria saber qual é o valor que ele tá eu acho que eu já tenho eu já sou registrado deixa eu entrar aqui deixa eu ver se ele já vai entrar ok produtos suporte rapaz tem muito tempo que eu não mexo aqui no neve eu queria saber qual que é o valor? Ah, aqui é para você trabalhar com eles. Eita, o que que eu fiz aqui? Ah, tá aqui, ó. Então vamos lá, vou mudar aqui. OK, então tem essa daqui, 25 euros por ano. Ok? que você vai ter essa opção aqui. O restante aqui você tem muito mais opção, só que esse daqui que são 25 euros por ano, é isso mesmo, É isso aí, 25 euros por ano, você vai ter esse FMS Data Manager. E aí, o Navgraph, Navdata, e aí você consegue. É um arquivo que você baixa compactado, ele serve para tudo quanto é aeronave que é comprada, vamos dizer assim. Tem muitas aeronaves, inclusive o CRJ que possui lá da AeroSoft no Microsoft, no Microsoft Flight Simulator. Você precisa dele, e aí você baixa esses, arqu esses arquivos e joga lá na sua pasta do Little Navmap. É um arquivo que vem. Ele tem um instalador também, mas eu costumo utilizar o nativo que eles falam, que é uma pasta que você consegue jogar lá. Você vem aqui, ó, é, no little Neve Map. É essa pastinha aqui, ó, little Neve, perdão, cadê? É, little Neve Map DB aqui, se eu não me engano. É essa daqui é que tem o círculo e as informações do círculo que você atualizou. E aí depois você vem aqui na biblioteca de dados, Neve Vai estar a, você vai ter que reiniciar o seu Little Nav Map, depois eu posso ensinar como é que vai esse daqui, e aí você coloca aqui, usar para todos os recursos o NavGraph. E aí você não mostre, dá um ok aqui, tá ok? E aí, como é que funciona? Você vem aqui em Curitiba, clicando com o botão direito, mostrar procedimentos de saída. Aí a gente vai colocar a pista 15 aqui E aqui já vai estar o supla 1 no alfa Você vai clicar aqui no supla 1 no alfa Olha aqui o que ele vai mostrar pessoal Em azul Olha aqui ó. Esse é o supla 1 no alfa Aí você abre o supla 1 no alfa Você coloca aqui ó, a transição em edweb Olha lá Ele já fez tudo aquilo que a gente fez naquela hora Aqueles pontos que a gente alocou Lembra? E aí, você simplesmente clica aqui, ó, em adverb, aqui, ó, lá, Cadê? Inserir a CID suplo, supla 1 um no alfa com transição adverb no plano de voo. Pum! Ele vai ficar laranjado e já vai inserir a rota de saída. Aí fica fácil, né, pessoal? Vocês viram o trabalho que eu tive, né? E aí, ele já inseriu a rota de saída ali. Então, essas são as facilidades. Beleza? Ele nos deu aqui no aeroporto lá de Congonhas. Deixa eu só ver aqui qual a pista ativa. Já passou para VFR. A gente demorou tanto, é só que já virou VFR. Ai ai, vamos lá, né? Demorei para caramba para fazer isso daqui. Tive que sair, voltei. Se olhar o horário aí, vocês vão ver aí. Então, São Paulo já tá como VFR. Facilidades e procedimentos ali. Lá o vento está 040 com três nós. A declinação magnética de lá é de 21 graus magnéticos. Então a gente tem quais pistas lá em Congonhas? Nós temos a 17 que vai ser ela mesma, vai ser a pista 1 no da direita, beleza? A gente vai utilizar o no set da direita e aí eu vou lá no AIS web novamente. No AIS web, vou colocar aqui Serra Bravo, Serra Papá e vou procurar uma carta de chegada. Olha só, já tô dando um macete aqui. Isso daqui eu já expliquei em outras videoaulas. Uma carta estar que Inicia o próximo, ó, o último fixo aqui que a gente colocou, que é Anise. Então a nossa carta estava vai começar em Anise para a pista 17. Então nós temos a estar aqui, pista 35. Nós só temos essas duas opções aqui. ó, ó Vamos salvar as duas. Vamos lá. Essa daqui vem do norte. Provavelmente é a próxima. Tem uma R nave aqui Anise, mas é da 3.5 abrir uma nova guia girar no sentido anti-horário então essa daqui ó chegando de Anise então é a R nave oguital. vamos lá no Little Nav Map como a gente está utilizando o recurso do Navgraph clique em São Paulo clico com o botão direito mostrar procedimentos de chegada as pistas 17 Romeu. Qual que é o nome mesmo, perdão? É Oguital 1 Alpha. alfa. Aqui, olha, já vai estar tá aqui. Oguital 1 Alpha alfa com transição em Anise. Aí ah, ela lá, ó. Vou clicar com o botão direito inserir a Star. Ó, Anise no plano de voo. O que que ele tá pedindo aqui para mim? Chegada 17 Romeu. Olha aí, já inseriu a saída e a chegada. Só que só isso basta para a gente fazer a nossa é, aproximação. Não, a gente tem a Star e nós temos as aproximações. E aí, olha só que interessante. A, o último ponto aqui da Star é Congo. E aí, a gente já vem aqui nas aproximações aqui e já seleciona as transições aqui ó. vamos lá vamos achar aqui ó Pro... transição Congu aí ó já está a aproximação ali ó transição Congu ó tem essa outra gente aqui renit as outras não servem ah não tem uma outra aproximação aqui com transição em Congu também que é bem semelhante deixa eu ver essa aproximação Uruta aqui também com a aproximação. Porém, essa daqui, ó, se eu não me engano, a uruta é ILS. Aí que que eu faço? Eu vou lá no AIS web, venho aqui na IAC e vou ver aqui as da pista qual que é a ILS XWAY da pista 1 no 7 Romeu. Ó, nós temos aqui que é a mesma coisa, né, aquela ali. Opa, deixa eu voltar aqui. Nós temos RNP que não tem um nome específico, mas eu vou escolher essa daqui, ó, uruta, que ela intercepta aqui a ILS, ó, com transição em Congu. Aqui, ó, inserir a R nave, uruta, transição aqui Congu, plano onde voo. Então, uruta, ela é R nave. Qual foi a outra que a gente achou aqui? Essa aproximação aqui, também é R nave não vai aparecer que é ls não acho que não então vamos escolher essa daqui essa R nave que eu já inseri então o plano de voo completo aqui que faltaria a gente ver aqui além de exportar logicamente o plano de voo a gente consegue ver aqui na parte de combustível relatório de combustível que não tem nada vermelho ok Aí a gente, deixa eu ver aqui, que que é? A gente iria, ó, 891 galões. A gente ia tá com 13% de combustível, é então, um voo bem curto, né? E aí, olha aqui belezinha! Ia estar tá nosso plano de voo aí completo. IFR já feito com a chegada para a gente curtir aí um voozinho com um Airbus A320. Aqui você vem arquivo. Exportar para Microsoft Fly Simulator. Ok? Área de trabalho. Salvar. Beleza. Vamos dar uma olhada no simulador. O que, que a gente vai ter que fazer lá? Bem, então vamos lá. Clicando aqui. Deixa eu só tirar aqui. Colocar aqui. Um airbus estava lá em cima, né? Tá aqui. Vamos apertar espaço, espaço novamente, carregar área de trabalho. E FR. Olha aí O plano de voo com a saída E a chegada Olha que bacana Todos os processos Separados por cores Olha que bacana Isso daí hein? Muito bacana né pessoal Então espero que os senhores tenham gostado Dessa videoaula Fiquem com Deus E até a próxima se Deus quiser Fui!